Opa, o meu nome é Dom Afonso Henriques. O meu cognome é o Conquistador. Olá, o meu nome é Dom Sancho Primeiro e o meu cognome é o Povoador. Que orgulho que eu tenho em ti, meu filho. Ainda me lembro desde que nasceste a 11 de novembro de 1854, em Coimbra. E como é que vocês se sentiram quando eu nasci? Eu e a tua mãe dando uma fala de saber no momento em que subimos. Soubemos logo que ias ser um lutador. Mas pai, quando eu for grande, quero ser como tu, a conquistar as terras. Já para não falar, foste o primeiro rei de Portugal. A partir de 1743, ficaste conhecido como conquistador, pelas maiores conquistas que fizeste aos mãos, para que o nosso território fosse maior. É verdade, filho. Eu fiquei conhecido por tudo de bom que eu fiz, mas tenho a certeza que também conseguirás alcançar aquilo que desejas. Sei que te vais preocupar com o povoamento do país, que bem precisa de ser povoado e organizado. Sim, meu pai, povoar o país vai ser uma das minhas maiores preocupações. Eu sabia como isso era importante. Vou desenvolver as promoções e também contribuir para a agenda dos ataques inimigos. Obrigado por teres ensinamentos.